Fala galera, aqui é o Guzmão 700, tudo bem com vocês? Eu não resisti, estou de volta com o Travian. Agora eu vou jogar o América 1. Já começou há 11 dias, eu demorei aí, devia ter começado no primeiro dia, mas beleza, vamos que vamos. Eu estou me registrando, ó. Eu entrei, registrei e ele mandou um código de ativação para o meu e-mail. Aqui, ó. Eles mandaram um e-mail, Traviantim. Obrigado por se registrar em América 1. E ele joga aqui um código de ativação que eu tenho que copiar e colar aqui. Cadê? Vou colar aqui o código de ativação que eles me mandaram. Vou colocar a senha que eu... Nossa, que senha que eu coloquei? Eu acho que foi esse. Ativar e jogar. Deixa eu ver se eu coloquei a senha. Ixi. Não sou um robô. É, deu certo. Eu pensei que eu tinha colocado a senha errada. E agora vocês vão acompanhar em primeira mão o primeiro dia. Caramba, não vou salvar isso aqui não. Eu vou começar aqui o primeiro dia, vocês vão acompanhar junto comigo. Não sei quantas vezes eu vou gravar, vou ver se eu vou gravando mais vezes por semana, ou uma vez por semana, um resumo, sei lá, vamos ver. Eu não vou usar o Gaules dessa vez, eu vou jogar de Romano. Eu não vou jogar ainda de Teutões. No América 2 eu joguei de Gaules, então dessa vez eu vou jogar de Romano. Esse daqui é menos tempo, esse aqui precisa de um tempo moderado, médio. As tropas são muito fortes, só que elas são caras e difícil de jogar para novos jogadores. Então, quem é novo jogador, veja aí a série que eu fiz do Gaules com América 2. E aqui... tem que ter bastante tempo para jogar com os teutões. Ele é bom em saquear no início do jogo, infantaria forte e barata, e para jogadores agressivos. Então dessa vez, ó, vou escolher os romanos. Confirmar. Noroeste, nordeste, sudoeste ou sudeste. Olha pessoal, aqui tanto faz. Normalmente o pessoal gosta de jogar mais aqui no noroeste, ó. Eu vou... jogar no nordeste dessa vez, porque é positivo e positivo. É mais fácil de jogar para mim, eu acho. Porque, ou melhor, deixa eu pensar melhor. Porque aqui fica mais povoado o nordeste normalmente. Eu vou jogar agora no sudeste, ó. Sudeste, confirmar. Aí tanto faz, viu? Confirme suas escolhas, romanos e sudeste. Isso aí mesmo. Vamos jogar. Campos de recursos. Aqui pessoal, toda vez que você começa tem esse tipo de tutorial, ele vai te explicando e você tem as missões, ó. Aí tem as tarefas que ele vai pedindo para você fazer e você vai ganhando bônus, beleza? Você está seguro por enquanto, mas uma vez que a proteção de iniciante termine, você deve estar preparado para se defender. Ok, aqui ó, você tem 119 horas de proteção do iniciante. Quanto que dá isso? 120 horas? 120 horas. Espera aí, deixa eu fazer as contas. 120 dividido por 24, 5 dias, pessoal. Tem uma semana aí de iniciante, tá bom? Eu vou ver se eu gravo seguido essa uma semana. Aqui, para vocês verem dia a dia, tá? Aqui, ó, ele já dá coisas prontas. Por quê? Porque ele já inicia o jogo com algumas coisas feitas, ó. Edifício principal, ó, que legal. Os edifícios são diferentes do Gaules. Ponto de reunião militar. Então ele já dá algumas coisas prontas. Nossa, que cara feio. Vou ter que arrumar essa carinha aí depois, hein? Parece que apanhou esse bicho. Então vamos pegar as recompensas aqui. Não, não vou pegar recompensa, porque senão... deixa eu ver se ele vai para o inventário do herói. Senão eu vou recolher a tua aí, ó. Olha só. É diferente mesmo. O inventário está vazio. Deixa eu recolher um aqui para ver se ele vem para cá. Recolher. Eu acho que venha. Ó, já veio para cá, então não é perdida. Então eu posso ir recolhendo. Recolher. Recolher. E recolher. Aí o que que ele está me dando de tarefa aqui agora? Festa. O que que é essa festa aqui? Seu herói foi recompensado com alguns recursos. Para usá-los, primeiro você precisa movê-los do inventário do herói para o seu armazenamento. Beleza. Não vou fazer isso porque eu já tenho bastante recursos aqui, ó, pessoal. Já está quase lotado. Então eu vou começar aqui hoje, ó, melhorando o campo de cereal. Melhorar para nível 1 e mina de ferro. Melhorar para nível 1. Isso reduzirá os recursos imediatamente e começará a construir assim que a lista de construções chegar a ela. O que que ele está falando? Ele está diminuindo os recursos aqui, porque você precisa de recursos para construir tudo aqui no Travian. Aqui eu já tenho 3 aventuras, vou mandar já o herói para a aventura. 8 minutos. Ó, vou fazer um negócio aqui, ó. Vou mandar ele já. Continuar. Você pode ver o progresso aqui. Ok. Ele vai cumprir uma aventura. Deixa que ele vai ficar ocupado aí por um tempo fazendo essa aventura. Vamos ver aqui mensagens. Dicas úteis e informação. Bem-vindo, Guzmão, esta é sua nova casa, dê uma olhada nos campos exuberantes, blá, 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 blá. Beleza. Não vou ler tudo isso daí. Pessoal, quem é iniciante aí, leia, vai pegando essas informações, tá? Seu herói está a caminho, ó, esse ícone mostra que ele está saindo para uma aventura. Vamos melhorar esse bicho aqui. Espaço para equipamento para cabeça vazio, equipamento de armadura. Ó, isso daqui é novo, pessoal. Não estava assim quando eu joguei o último servidor, tá? Atributos do herói, saúde, experiência, velocidade, produção do herói. Olha que legal! O herói irá se esconder da aldeia, beleza? Aqui são os pontos que a gente já via no outro servidor. Inventário, aparência... Pessoal, quem gosta de Travian e se quiserem jogar, ou se alguém estiver jogando aí que está me seguindo, escreve aí se você está jogando América 1, não está? Se você já tem uma... Se você já tem uma... Como é que fala? Uma aliança. Vamos ver o zóio do homem aqui. Olha quanta... Agora tem mais recursos aqui, hein? Tem uns olhares de peixe morto. Uns negócios meio esquisitos. Outros pintados. Vou ficar com esse por enquanto. Isso aqui vocês podem mudar a hora que vocês quiserem, pessoal. Nossa senhora, hein? Tem uns troços muito estranhos. Ah, eu gostei desse daqui, ó. Nariz. Aqui tá bom. Boca. Ó, tá com essa boca aqui, ó. Essa marcação é qual está no momento. Oh, eu gostei desse, hein? Ficou uma boquinha chique, ó. Ah, esse aqui também tá legal. Esse aqui eu não gostei. Dando risadinha assim, ficou legal. O que é isso? Tá com piercing, meu filho. Esse sorriso meio sarcástico tá legal. Eu tô deixando ele parecido com aquele gladiador lá, lembra do gladiador? Como é que ele chamava lá? Nossa senhora, que orelha de abano. Spartacus. Quem assistiu Spartacus aí? Oh, isso aqui ficou chique, hein? Nossa senhora. Parece que ele tá com cotonete na orelha. Ah, gostei desse aqui, ó. Ó, eu tô assim careca, vocês estão vendo? Tô meio carecão aqui. Acho que eu vou deixar esse aqui que representa... Nossa, isso aqui parece um farol egípcio. Esse aqui... Esse eu não gostei, não. Ó, esse tá legal. Nossa. Esse parece um padre, esse parece um velho. Eu vou deixar que nem eu aqui, assim, ó. E essas pinturas no rosto, hein? Ah, tava legal do jeito que tava. Nossa, parece um Gengis Khan aqui. Esse parece português. Ó, vou começar sem barba aqui. Isso daqui são as pinturas aqui no rosto. Não, são cicatrizes, olha só. Aqui o que que é, cara? Meu Deus do céu. Deixa eu ver se tem uma... Eu tenho uma cicatriz no pescoço aqui, ó. Ah, isso ficou chique, hein? Parece... Essa aqui parece o Tyrion Lannister. Vamos começar sem cicatriz por enquanto. Ah, esse ficou legal, hein? Esse parece que ele tá com uma coroa. É aqui que parece que ele tá de... Qual que vocês gostaram mais aí, pessoal? Vou deixar esse aqui por enquanto. Olha aqui, aquele chique. Não, vou deixar esse aqui mesmo. Beleza. Comprar? Que é isso, bicho? Ixi, tem que comprar, para. Ah, vá. Você é doido. Por isso que tem tanta opção assim, pessoal. Tem que ficar pagando, olha só. O que que eu vou ter que comprar aqui? Vamos ver se tem algum aqui. Ah, aqui. Vai simples mesmo, não vou pagar nada não, comprar as coisas aqui. Aqui eu tenho que comprar alguma coisa? Tenho, eu escolhi. Nossa. É, vai isso aqui, ó. Eu não vi que tinha que comprar, pessoal, por isso que eu tô tendo que voltar aqui, ó. O que que mudou aqui? Ah, é o olho. Ficar com isso daqui, ó, bem bravo mesmo. Esse aqui, ó. Salvar alterações. Estão salvos, salvas. Beleza. Meu herói então tá numa aventura. Já olhei aqui, cara. Olha lá o meu herói aqui agora. Enquanto os recursos estiverem no inventário, porém para usá-los, blá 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 blá. Isso aqui é que nós já conhecemos, pessoal. Quando tiver coisa nova eu falo. Aldeia do Guzmão, vamos chamar aqui G1 Guzmão. Beleza, essa aqui é a G1. Vamos dar uma olhadinha na estatística, deve ter nego com 3 aldeias já com 10 dias. Ó, eu tô no número 1419. Vamos ver o cara que tá lá na frente, ó. O cara já tem 3 aldeias com 11 dias de jogo, pessoal. Já tem aliança voando aí. Magenta o jogador. 900 pessoas de população. Tá beleza, tá beleza. Vamos ver as alianças aqui. Alianças. UAN, VA, LB. Já tá tudo com 60 jogadores, pessoal. Quero ver se eu jogo sem aliança, mas vamos ver. Vamos ver o que que dá. Não vou ficar preocupado com isso agora. Vamos por aqui para fazer. Se eu não me engano, os romanos, eles sempre podem colocar 2 na fila de construção. Deixa eu ver se eu consigo colocar mais um ainda. 2. Não, eu tenho que pagar. Mas eu acho que não perde depois de terminar a Plus Account. Não termina também. Como é que eu vou falar? Não termina de você ter fila de construção. Beleza? Esse servidor aqui, eu vou tentar, pessoal, ir postando mais... conforme eu for gravando e já ir postando. No outro estava 15 dias adiantado. As postagens estavam atrasadas 15 dias. Eu vou ver se eu consigo ir postando com o mínimo tempo de diferença possível, para vocês irem acompanhando realmente mais ou menos em tempo real. Mas para isso eu vou ter que abdicar de entrar em aliança. O jogo vai ficar mais difícil para mim, porque se alguém acompanhar, vai saber o que eu tenho de soldado e tudo mais, né? Isso é meio perigoso, né? Porque se alguém acompanhar as minhas gravações e eu estiver jogando em tempo real, o cara vai saber que eu tenho pouca tropa, por exemplo, e vai me atacar. Então estou pensando de um jeito de fazer isso. Não sei se vale a pena, ou se eu deixo pelo menos, ó, uma semana aí de diferença, né? Sei lá, vou pensar o que eu vou fazer. Deixa aí a opinião de vocês, o que vocês acham. Porque se eu ficar colocando aí em tempo real, conforme eu for jogando, eu já for colocando, o negócio não vai dar muito certo, pra mim, né? Vai ser ruim pra mim. Talvez eu não consiga progredir nada se o pessoal me atacar e se aproveitar de mim aí, de eu estar gravando meio que ao vivo aí a coisa, né? Mas vamos ver. Eu não sei o que eu vou fazer. Porque imagina a seguinte coisa, ó. Eu gravo e posto, gravo e posto. Aí você aí que gosta de Travian tá no mesmo servidor. Aí você fala, ah, lá, o Guzmão tá com pouca tropa ali, eu vou mandar bala, vou atacar aquela aldeia dele, porque tem pouco soldado lá. E aí eu tô lascado, né? Para não falar outra coisa. Olha, ele tem bastante recursos ali naquela aldeia, vou atacar ele lá. Então, eu acho que vai ser meio complicado pro meu lado, né? Se eu deixar, vamos dizer assim, meio em tempo real. Não tô dizendo, eu não tenho muitas pessoas que assistem, né? Mas vai que um lá assista e faça isso comigo. Aí eu tenho que parar de jogar o servidor, porque a pessoa vai saber tudo que está acontecendo aí nas minhas aldeias, né? Não sei, ou eu jogo aí, gravo e deixo para postar mais para frente, para ter aí um bom tempo de gravação já na frente. Sei lá, sei lá, sei lá, sei lá, vou pensar. Beleza, pessoal? Ó, aqui, então, quais são meus planos? Eu vou procurar dar uma boa subida aqui nos campos de recursos e, pelo menos, construir aqui o armazém e o celeiro. Ó, já está terminando aqui. Eu vou pôr para construir o armazém e depois eu ponho para construir o celeiro. Tá dando aí 20 minutos de gravação, eu não quero fazer vídeos muito longos. Mas aqui, primeiro dia, para vocês terem noção, quem nunca jogou Travian, a gente começa, ou eu pelo menos, com a experiência que eu tenho, eu começo a primeiro aumentando os campos de recursos, sempre dando preferência aqui no começo para os cereais e armazém e também o celeiro, né? Que é onde você guarda os recursos. O armazém você guarda esses recursos aqui, madeira, barro e ferro. E no celeiro você guarda o cereal. Para construir qualquer coisa, você precisa ter aqui, ó, cereal disponível para outros edifícios. Sempre que você vai construir, ó, por exemplo, eu vou construir aqui um celeiro. Eu tenho que ter disponível um de cereal. Se aqui tiver zerado, eu não consigo construir. É como se o edifício consumisse um de cereal por hora. Tá bom? Olha, a embaixada, o mercado, conforme o tipo de edifício, ele consome mais ou menos cereal, tá bom? Palácio, olha que bonito o palácio. Tesouraria, bebedouro de cavalos. Então, cada edifício desse tem sua função. E aí você tem que ir escolhendo qual que você vai construir no momento certo. Então, eu... No início do jogo aqui, ó, tenho 5 dias de proteção de iniciante. Ninguém vai me atacar nesses 5 dias. Então eu tenho que procurar desenvolver aqui os campos de recursos, o armazenamento, esconderijo, para que se me atacarem no início não me levem muitos recursos, ou não levem nada de recurso. E também tropas, pessoal. Eu tenho que ter tropas tanto para atacar quanto para me defender. Beleza? Depende de onde você está. Eu não vim aqui no mapa para ver. Vamos ver se eu tenho gente grande aqui perto de mim, ó. Eu vou aumentar aqui o tamanho disso daqui, ó. Essa é a minha aldeia, fica sempre centralizada. Aí aqui eu tenho, ó, eu tenho 13 habitantes. Aqui eu tenho 134, 8, 174, 66, 242, 11, aqui, ó, aqui já tem um natar, que é alguém que desistiu. Vejam aqui, ó, aqui está bem vazio, ó, que é a parte de baixo do mapa, ó, o minimapa aparece aqui para você ter uma referência, ó. Eu tô aqui, ó, bem próximo da divisa aqui. Vocês podem ver por aqui, ó, 8, 6, aqui é a divisa de um quadrante para outro quadrante. E eu não estou muito longe aqui, ó. Eu tô no... Se você subir, ó, cadê eu? Eu tô aqui, ó. Eu tô aqui. A divisa aqui é o 0. Vou subir, ó. Pertinho aqui, vocês vão vendo que vai tendo mais aldeias, porque quem começou o jogo na primeira semana, nós estamos no 11º dia de jogo, ó. E aqui é o centrão, ó. Aqui é o 00. Cadê o 00? Aqui, ó. Nesse vulcão aqui é o 00. Beleza? Aqui que é o ponto central do mapa. Então eu estou um pouco abaixo. Cadê eu? Aqui, ó. E um pouco para a direita. Tudo bem? Essa é a minha localização, ó. 18... menos 66. Eu estou 18 para a direita e menos 66 para baixo. Coordenada XY, tá? 16 em X, menos 66 em Y para baixo. Tranquilo? Não tenho tanta gente grande perto de mim. Eu tenho esse cara aqui, ó, 282. A posição dele... Como que eu sei, ó? Eu venho aqui, ó, morte, aldeias 1, aliança LBAC, População, atacante, defensor, nível do herói 8. Aqui não fala qual que é a posição dele. Mas eu posso descobrir assim, ó, copio, venho aqui e eu posso jogar o nome dele aqui, ó. Ó, a posição dele aqui é, cadê você? Aqui, ó, 565. Tudo bem? Assim que você sabe. Teve uma pessoa que me perguntou como é que você manda mensagem para alguém, ó. Você clica aqui, tá o bicho aqui, você vem em escrever mensagem. Se eu escrever mensagem, eu estou escrevendo para ele, posso escrever alguma coisa aqui, ó. Tá bom? Antes de eu encerrar essa gravação, eu vou entrar aqui no meu perfil. Epa, aqui é para indicar amigo. Meu perfil tá aqui, ó. Aqui, Guzmão, perfil. O que eu gosto de fazer no começo, ó. Vir aqui em perfil. Cadê minhas medalhas? Idiomas. Ei, eu tô sem medalha. Eu acho que é aqui. Editar conta. Eu acho que eu não entrei com os que eu tenho medalhas. Era no outro e-mail meu que eu tinha medalha. Bom, fazer o quê? Eu vou entrar sem medalha, como se eu fosse um jogador inexperiente. Tudo bem, não esquenta a cabeça. Fuso horário, vou colocar aqui fuso horário do Brasil. O Brasil é -3, né, pessoal? Que é Brasília. Deixa eu ver se mostra aqui. Cocos, Calcutá. Tem a cidade de Cocos, mas não tem Brasília. Nós aqui é -3, se eu não me engano. Salvar. Ó, ixi. Tá errado. Confirmar, continuar. Ué. São 8h39. -7? Aqui não está mudando nada. Eu acho que é -3 mesmo no Brasil. Fuso horário São Paulo. Fuso horário São Paulo. -4. Ao passo que... Ah, não. Brasil aqui, ó. -3. Eu estava certo. O jogo que está meio doido aí, ó. Então aqui é -3, ó. Eu estava certo, eu sempre estou certo, né? Salvar. Beleza, está ficando muito longo esse vídeo, pessoal, 28 minutos já. Acertei aqui as configurações, então. Não tem som de fundo. Podia pôr uma musiquinha aqui, né? Não, mas depois dá problema aqui no YouTube. Ó, meu herói está em aventura. Estou construindo aqui as coisas, ó, vou mandar construir o celeiro agora. Veja que ele vai para 1200 agora, vou mostrar para vocês. Ele vai para, ele está armazenando 800 atualmente, ele vai poder armazenar 1200 de cada unidade, né? Beleza? Celeiro e armazém, beleza. Depois eu vou continuar melhorando aqui os recursos e eu vou pensar em tropas um pouquinho mais para frente. Ainda não vou pensar em tropas. As missões aqui. O que é essa festa aqui, cara? Uma celebração produzirá pontos de cultura. Ah, mas eu não... Para fazer celebração você tem que ter salão. Quer ver, ó? Para você fazer celebração, você vai ter que ter... Cadê o bicho? Casa do Povo. Ó, você faz celebração, mas você tem que ter o edifício principal nível 10 e academia 10. Você tá louco. Eu não sei por que que tá aqui essa... Festa, habitantes... Produção de pontos de cultura, campos de cereais, ó. Bosque. Eu acho que ele está em ordem alfabética, esse negócio não está em ordem alfabética. Que estranho, né? Tarefas gerais, tarefas para... Normalmente, pessoal, ele vai falando aqui o que, que é para você ir fazendo para ganhar recursos nesse início. Não sei porquê, se eu desativei de alguma forma o tutorial, mas normalmente ele vai falando aqui para você. Mas é só olhar aqui, que tarefa que eu vou fazer agora? Ó. Se eu vier aqui, bosque, o que, que é isso aqui? Um bosque nível 4. Beleza. Campo de cereais. Um campo de cereal nível 4. Edifício principal, muralha, mina de ferro. Ó. Uma mina de ferro nível 2. Poço de barro. Um poço de barro nível 2. Mas assim, conforme você for fazendo, ele já vai te dando os recursos que você vai conquistando. Beleza? Pessoal, então vou parar o vídeo por aqui. Espero que vocês gostem aí de acompanhar o Travian. Ajuda o canal a estar crescendo, para que eu possa atingir mais gente aí. Deixa o seu like, compartilha. Se inscreve no canal também, dá uma força aí para mim, para que eu possa estar fazendo o canal crescer cada vez mais, tá bom? E deixa uma mensagem aí para mim, se você está gostando, a sua experiência aí no Travian, o que, que você gostaria que eu fizesse, se você acha certo eu gravar meio em tempo real. É meio suicídio isso, eu não vou conseguir entrar em nenhuma aliança se eu gravar em tempo real, porque eu não vou falar o que está acontecendo na aliança, né? Se eu gravar em tempo real, eu não vou entrar em aliança, eu vou me ferrar bastante, desculpa a palavreada, né? Eu vou me dar mal, porque eu não vou conseguir crescer as minhas aldeias, mas vocês vão acompanhar o que está acontecendo no dia a dia, porque uma coisa é você guardar segredo do que está acontecendo na sua aldeia. Ninguém sabe quantos soldados você tem, a pessoa pensa duas vezes em te atacar. Se eles sabem exatamente quanto tem, eles fazem as contas lá e sabem se vale a pena te atacar ou não, né? Mas, sei lá, estou pensando, porque talvez valha a pena para vocês acompanharem, talvez vocês gostem mais se eu fizer em tempo real. Então deixa aí para mim o que, que você acha. Qual que é a sua opinião em relação a isso? Se para vocês não tiverem problema que eu não consiga evoluir muito, mas vocês consigam acompanhar em tempo real, eu posso fazer lives de vez em quando para vocês irem vendo e dando palpite do que eu devo fazer. Talvez seja um jeito aí de jogar diferente, jogando solo, quietinho aí na minha, e vocês meio de forma meio suicida também, atacando os outros, sei lá. Qual a sua opinião? Escreve aí pra mim. Aí eu vou ver o que a maioria quiser, a gente vai fazendo. Beleza, pessoal? Então, até o próximo vídeo e continue me acompanhando aí. Até mais, tchau, tchau.